Estamos aqui no Sintrol, amistoso, toque de bola e Sabará. Destaque do jogo, Maurício. Maurício, quantos anos joga onde? 14 anos, eu treino aqui no CTF e jogo no Cincão Esporte Clube. E no seminário São Vicente Palote. Ah, infelizmente, tomamos um gol no último minuto, por causa ficou o time inteiro na frente, enfim, estávamos cansados, mas enfim, foi um bom jogo. Altura? 1,69m. Peso? 50 quilos. Parabéns pelo jogo. Um abraço. Obrigado.